Oi, gente. Tarde. Ó, é que vocês não viram agora, eu liguei tarde. A minha esquerda tem uma fundação, né, de grãos, onde faz o experimento das variedades do grão, né? Aqui ele faz a... como é que eu vou dizer pra vocês? O experimento da semente, né? Ele faz a semente transgênico, né? Que é aquela semente modificada, certo? Que ela é mais resistente aos insetos e uma infinidade de fatores aí. A transgênica, ela é mais resistente, entendeu? Então, e o convencional? O convencional é a semente normal, sem ser ela, como é que fala? Quando você modificada, né? Que é transgênico, ela é uma semente modificada. E a convencional não, né? Aí, e quem já provou o milho? Quem já provou o milho convencional e o milho verde, no caso, pra gente comer ele cozido assim? E o transgênico, o convencional é muito mais saboroso, é muito mais delicioso do que o transgênico. O transgênico, ele é bem aguadão, entendeu? E o convencional, ele é docinho. A espiga é adocicada, ela tem sabor, entendeu? Desde que você faça um bolo, um milho cozido, uma pamonha, o convencional é excelente. Ele é mais saboroso do que o transgênico. É ali uma fundação, né, de grãos. Do outro lado meu ali era a SF de Sorriso, que é uma usina de álcool de milho também. SF usina, tem uma aqui em Sorriso, que é essa que eu acabei de passar agora, aqui do lado do pedágio, e tem uma em Lucas, né? Aí em Pasa, também usina de Azoiuda, câmera. Em Pasa tem uma aqui em Sinop, que é a primeira, onde foi que eu carreguei, e tem uma em Mutum, que é em Pasa. Então são duas FS e duas em Pasa. Aí aqui, ó, nós já vai chegar em Sorriso. Vocês podem, como vocês estão vendo aí, tem bastante milho ainda para colher, né, ó, dos dois lados, né? E essa aqui que nós está trafegando aqui é 163, que ela vai morrer lá na Transamazônica, essa BR. E ela daqui, ela vai pro Pará, voltando, né, no sentido dos caminhões tá indo, ela vai pro Pará. E pra frente vai no sentido Rondonópolis, Campo Grande, aí vai embora, né? Como sempre, desse jeito aí, ó. Sempre vocês veem também no vídeo do macarrão, né? A 163, no vídeo da Daiane também, da Pérola. Então, essa é a nossa 163. Pavorosa, tá doido? Aí agora a gente vai passar aqui a cidade de Sorriso. Já foi meu pedaço um dia. Sorriso. Já morei interiorzinho ali pra dentro ali de Sorriso. Morei muitos anos ali. Então, conheço bem o Sorriso. Tem meu filho, né, que mora ali em Sorriso, pertinho de Sorriso aí, mora na fazenda. Tem minha comadre, tem muitas pessoas que moram ali em Sorriso. A Negona. Não, é do Ibama essa. E agora a gente vai passar a cidade. Acho que eu já mostrei pra vocês uma vez, né? Cidade Sorriso. Mas ainda vai passar ela agora. Aqui, ó, na minha esquerda, aqui, ó, é o aeroporto. Na época que foi fazer esse aeroporto, aí deve ter uns 2 anos esse aeroporto. Não tem mais que isso, não.
Tava um brigueiro que Lucas queria que o aeroporto fosse lá. Sorriso queria trazer o aeroporto para cá. Eu sei que virou, mexeu. E o aeroporto veio parar aqui em Sorriso. É ali, ó. Eu acho que a GoPro consegue pegar. Tem até tipo um jato assim. Na frente ali. É pequenininho o aeroporto aí, não é grande não. Não é pequenininho não, mas é, sai voo daí todos os dias. Até onde eu sabia da Azul, né? Da Azul, sai voo todos os dias. Daí, daqui pra Sinop, de Sinop a Cuiabá. Só faz esse transbordo aí, entendeu? Mas todos os dias tem voo. É uma mão na roda. É bom porque daqui pra Cuiabá vai dar. Ó, tem até uns tanques ali também, ó. No lado. Tanque de combustível. Eu acho que é aqueles que carrega combustível pro avião, né? É, daqui Cuiabá vai dar. Daqui? É, vamos supor, daqui Cuiabá vai dar 400 quilômetros. Cuiabá. Cuiabá, Rondonópolis, vai dar mais. É, mas aí já não quer dizer também, né? Porque daí de Cuiabá já é voo para mais longe, no caso, né? Então 400 quilômetros, para quem precisa de uma urgência rápido, vixe, é um pulinho, né? É um pulinho. Montou aqui, desceu no Cuiabá rapidinho, né, para 400 quilômetros. Aqui do lado aqui, ó. Mertuol é uma empresa adubeira de adubo. Descarreguei muito aí, viu? Pra dentro ali, onde a mulher passou, ultrapassou esse caminhão ali também. Carreguei muito ali pra dentro ali, sentido Ipiranga no norte. Tá doido. Trabalhei demais ali pra dentro. Ah, daqui não devia a cidade Sorriso, né? Mas não sei se a GoPro vai pegar, que tá meio longe. Bonito, Sorriso é bonito também. Caro. Bonito e caro, mano. Sorriso, Lucas do Rio Verde. E Mutum, meu amigo, você tá doido. Essa não é cidade cara pra se viver. Lá do Rondonópolis, lá dá até dó, tá só areia. Tá só.
só areia que ele entrou. Agora esse daqui, ó, que era sempre cheio, o povo vivia pescando aí, o rio seco desse jeito. Comprei uma pra ela também. Comprei uma pra ela e dei de presente pra ela.
Ela me deu um tapete, ela me deu uma fronha, tudo de coruja. Aí eu peguei e dei, perguntei, ela foi lá em casa buscar. Eu falei, ó, vem aqui que tem um presente seu. Ela deixou o caminhão lá na G10, que ela é da G10, e foi lá em casa buscar. Aí eu dei pra ela, ela amou a coruja, aquela igual as grandes assim. Aí quando foi agora, aí daí ela foi embora, eu esqueci de falar pra ela. Ela foi embora, eu falei pra ela se ela queria um chinil rosa do Scania, que ela trabalha no Scania. Eu dei pra ela, ela amou, mandou a foto pra mim, toda feliz da vida. Aí é gostoso, ó, se olhar pros lados assim, ó, tá tudo arrumadinho. Hoje tá arrumadinho meu caminhão, porque você tá doido. Quando eu vim da Bahia ali, tava só, tava o óbvio. Tava feio. Ali assim, tava um monte de coisa ali, ó. Aí eu peguei e falei pra ela que era pra ela, perder se ela queria, né? Ela aceitou. Aí o Fabrício foi levar pra ela lá na PR. Aí ela mandou as fotos do caminhão. Ela só pegou ali da onde o Fabrício levou, de frente ao posto Rodep. Lá ela pegou dali. E acho que mais pra frente ela parou no posto e já colocou tudo chinil e já mandou foto pra mim. Ficou bonito, viu? Bem ajeitadinho, tudo rosa, assim, painel, banco, tudo. Gostosa a satisfação das pessoas quando a gente dá as coisas assim pras pessoas. As pessoas gostam, bom mesmo. Tava lá em casa parado, não tava usando, né? Então peguei e dei pra ela. E é uma menina que eu conheci em pouco tempo e eu gosto dela demais. Demais, é muito na dela, não é de conversar, de ficar conversando. É muito gente boa. Gostei mesmo dela. Ai, gente. Tá doido, tô com fome. Parar ali na frente ali. Parar aqui no alto. Olha, onde é que é? Ah, é ali. De frente é onde teve o acidente hoje cedo. Parar ali no alto, ponhar um pouquinho de comidinha no bucho do corujão. E daí, tomar um cafezinho. Vamos deitar o cabelo, picar a mula, sair correndo. O que vocês entenderam? Vai ser nós hoje. Louca dentro da roupa. Dá um perdido. É nós hoje. Vamos que eu tô com uns planos meio louco aqui. Tô querendo bater lá em Paulina e voltar, buscar outro. Aí eu tô querendo descarregar e carregar ali pra Bahia. Vamos ver o que eu vou fazer. Tô querendo pegar uma carga lá pra Colombo, Paraná. Queria ir lá em Ponta Grossa, Curitiba, ver o povo que eu quero ver lá. Tô maquinando. Vamos ver o que Deus prepara primeiro. Mas eu tinha que entrar aqui, viu? Mas ali não tem lugar. Tem que ficar por aqui mesmo. Aqui não tem acostamento, não tem titica nenhuma. Então tem que ficar por aqui mesmo pra entrar. Eu tinha que ter entrado, era lá atrás. Eu entrei aqui ainda. Passei aqui no alto. O óleo aqui não é barato.